Ah, que engraçado. Começamos muito foi um bem. Bom fail, sim. Olá, pessoal! Estamos em direto. Estamos em direto. Estamos já? Já. Ou foi uma falsa partida? Não, estamos. Ei. Eu preciso que eles conversem sem querer saber. Mas sim, está tudo bem. Pessoal, estão aí? Estão, eles estão lá. Já estão a dizer olá. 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 É para ali. Olá. Pessoal, mais uma quarta-feira e, claro, mais um direto. Como sempre, estamos cá, marcamos presença. E hoje está o Tiago rodeado de raparigas. Exatamente. Estás bem, Tiago? Estás nervoso? Estou bem. Estás rodeado de pessoas. Pessoas. É isso mesmo. E então? Mas estás bem? Estou ótimo. Não, é que o pessoal já está... Já está, claro. Já está a comentar isso. Já está a comentar isso. Sim. Anarchics, pessoal, cá estão. É a marcar presença. Hello. Ainda bem que vieram. Obrigada. Obrigada. Já tínhamos combinado isto, não é? Sim. Obrigada pelo convite. Sim, eles já eram de partido, mas depois tivemos que fazer aqui uma alteraçãozinha. Vamos apresentar individualmente Ana, Rita, Helena e Catarina. Sim, eu achava que isto era uma apresentação. Sim, que eu também. Pedir para olá, sou a Rita, tenho 25 anos, sou a Dalmada, não alcoólica. Isto é só o Life on 5, não é? É classe, não é? Tipo Tinder. Isto é verdade, isto é verdade. Acho que era mais alcoólicos anónimos. Mais alcoólicos anónimos. Não é os alcoólicos anónimos? Não. Ups, afinal não. Bom, malta, se ainda não conhecem as Anarchics, têm que conhecer e hoje pode ser uma boa oportunidade para isso mesmo. Se já conhecem e querem fazer algumas perguntas, querem perceber algumas coisas, podem fazer perguntas, estamos a ver através do chat todas as perguntas que aparecem. Dizem-nos aqui que o som não está o melhor, mas vamos pôr já o Bruno a tratar disso mesmo. Vê lá tudo. Não sabem o que é que não está o melhor. Está muito baixo, está muito alto. Exato, está... malta. Tem interferências. O que é que está a acontecer? Digam lá. Calhar somos nós. Que é para nós conseguirmos o golpe. Ok, pronto. Vamos começar. Malta. Vamos tentar perceber o que é que está. Há muito eco. Bruno, se calhar esquecemos que vai não faça a mínima. Espera aí, deixa-me ouvir aqui que hoje. Vai, vai. Pronto, vamos começar. Não poderia haver um Life on 5 sem um problema técnico, sim. Portanto, e os diretos são mesmo isto. Portanto, vamos corrigir. Anarchics, contem-me tudo. O que é que vocês andam... O que é que andam... O que é que andam... Vamos lá saber. O que é que vocês andam... O que é que vocês andam a preparar? Porque quando eu tive que fazer um briefing ao Tiago, uma das coisas que eu disse foi: esta é das bandas que está sempre a produzir. Vocês estão sempre a fazer. É isso, parece. Ah, bom, então não vale a pena mesmo fazer nada. Mas por acaso temos aí uma coisinha no forno. Ah, como é que eu sabia? Que medo, não digas isso, que isso é assustador, parece que alguém está grávido. Estou com fome. É. Olha pessoal, faz favor de mandar em vídeo. Olha umas pizzas, uma coisa assim. Sim. Pizza engorda um bocadinho. Mas vais todos os dias ao ginásio e nada engorda. Não, tudo engorda, agora engorda. Então, espantem lá. Acabámos de gravar duas músicas. Posso dizer isto, não posso? Sim. Pois é, isto. Depois há gravamos segredo do artista também. Tem que ver. O segredo é a alma do negócio, como tu sabes. Acabámos de gravar duas músicas na House, com a produção do Makoto e do Fábio. E este fim de semana estivemos a gravar um videoclipe para o primeiro single, que deverá ser apresentado no final do mês que vem. Mas espera, já vamos falar sobre isso. Vocês, do videoclipe e das gravações, não quer saber o que vocês querem contar. Mas contem-me só uma coisa. Essas músicas é já para incluir num próximo trabalho. Exatamente. Mas podem dizer se será um EP ou não? Porque vocês agora... Está a ser construído faseadamente. Okay. Quer dizer, com os tempos em que a gente vive, com a internet e não sei o quê, o conceito de álbum fechado e físico alterou-se um bocadinho. E então, quer dizer, a pessoa também vai vivendo destas mudanças e agora apetece-nos fazer música à música e vamos assim avançando. Acho que sim. E vamos compondo a tapeçaria. Ok. Eventualmente, quando a tapeçaria estiver pronta, haverá um sítio onde estas músicas serão todas compiladas. No espaço! No espaço!
espaço e no tempo. Exato, será o nosso novo álbum. Ok, mas isso é bom, vocês estarem ao corrente dos tempos, porque agora as bandas estão todas a pensar desta maneira, não vale a pena fazer um produto final, ficar ali a trabalhar não sei quanto tempo num produto e depois mostrar só aquilo. Sim. Não tens expressão no mercado, acaba por não ter expressão. Olha o microfone. Se eu falar assim, ouve-se, não. Tu falas alto, mas estava a dizer que já não tem muita expressão no mercado. Eu também, quer dizer, não me apetece ficar agarrado a uma ideia que já não tem vida. Né? Exatamente. E não me incomoda nada gravar música. Acho que é fixe, é interessante. Yeah. É fixe, interessante, e só para acrescentar, acho que o grande shift que houve no mundo da música é que antes havia concertos para promover álbuns e agora tens álbuns para promover concertos. Exatamente. Então já não faz sentido estar a juntar 10 músicas para lançar todas ao mesmo tempo. Vale a pena explorar cada música por si e deixar cada som viver, não tirar de além disso, já que estamos a completar tudo. Yeah. Além disso, acho que o facto de é muito mais interessante, quer para nós como banda, quer para as pessoas que ouvem a nossa música, irmos estar sempre a produzir coisas novas, a lançar música nova. Sempre a aparecer, não é? Sempre... Não é uma questão de aparecer, é uma questão de. Não, estamos vivas, estamos a fazer coisas. Sim, é uma questão exatamente de estarmos a fluir e a largar a capa. Já não é muito aquela coisa de agora vamos ficar fechados durante 6 meses numa cave e ninguém vai saber de nós e vamos gravar um álbum no e depois bunker. Lançamos tudo assim de repente. E depois, já está, já foi. Yeah. E agora daqui a 5 anos há outro. Não, e depois parece que as pessoas também não se vão identificando com as músicas todas, porque se vocês forem mostrando uma a uma. Sim. Nós vamos. Dá para moldar, não é? Não é? Vamos. Ei, eu era isso que eu também ia perguntar: se vocês acham que isso assim resulta melhor, lançarem uma música a uma em vez de lançarem tudo. Agora. Okay. Vai ser uma estreia neste registro. Ah, porque vocês têm lançado. Está a acontecer tudo, não é muito pensado, está a acontecer de uma forma natural. Ok, natural. Vamos preparando as músicas, vamos gravando e vai saindo devagarinho. Estamos sempre entretidas, no fundo. Claro. Exato. Isso é fixe, é fixe. E outra cena é que, mesmo para nós, este processo desta maneira permite-nos dedicar muito mais tempo a cada uma das músicas. Claro. E qual é que é o universo de cada uma das músicas? Qual será o videoclipe que é adequado? Então, pelo menos para mim, é muito mais fixe assim que estamos a dedicar bué de tempo a cada música individual. Antes também havia um conceito que era o álbum tinha que funcionar por como si um só, todo. Não sim, é? Sim. Do género, cada música tinha que fazer parte de um conjunto. Exato, ser conta num tema. Vá. O álbum tinha um tema. Também é, mas agora não. Mas sendo assim, talvez possa não fugir um bocadinho em essa lógica, não é? Não necessariamente, porque ao fim e ao cabo tu acabas por ter sempre um fio condutor, percebes? E há aqui uma ideia que está a ser criada que no final vai acabar por fazer sentido. A questão é que estamos a explorar as coisas de uma maneira diferente e estamos a levar as coisas ao nosso ritmo. Mas posso dizer que temos imensas músicas já feitas. Vocês têm sempre. Vais dizer isso. Nós fazemos músicas como quem muda de cuecas. Todos os dias, pessoas lavadinhas. Sim, pessoas. Exato, era essa a parte que era preciso também referir, não é? Que, se calhar há quem não faça. Não sei. Deixa-me só fazer. Deixa-me só fazer aqui um parênteses rápido. O problema de som que aconteceu não foi culpa do Bruno, foi a minha culpa. Eu é que me enganei aqui numa coisa no PC. Mas já resolvi, felizmente. Já resolvi e já está tudo bem. Pronto. Oh meu Deus. Sim, mas pronto. Pronto. Está já tudo resolvido, já estão a ouvir-nos bem. Já, eles já disseram todos. Pronto. Que está tudo bem. Sim. Pronto, ok. Pronto. O MacGyver dos streams, afinal, hoje falhou. Pronto. Sim. Mas peço tudo bem, está resolvido. Então e contem-me lá, videoclipe. O que é que vocês podem contar? Estiveram no Chiado, é tudo o que eu sei. Vocês convidaram as pessoas para irem para lá. Já revelaste coisas. Eu só sei porque elas convidaram as pessoas para participarem no videoclipe, o que eu acho muito fixe. Muito fixe. Apareceu imensa gente. Sim. Estava cheio. E acho muito bem, não é? Foi um sucesso. Mas podem contar mais ou menos o que é que vai acontecer? As pessoas participaram, pronto, só para... Para contextualizar, envolveram-se mesmo no videoclipe ou era demasiado? envolveram-se tanto. Demasiado. Tens notas negras? Tens notas negras por causa. Bem. Mas não houve agressões, não? Depende do que é que tens por agressão. Houve contacto, houve agressões e não tudo de objetos animados, também de objetos inanimados. Sim. Ok, e é tudo o que podem contar, é isso? Sim. O que é melhor contar? Não, vamos deixar o suspense, porque se contarmos um bocadinho, desvendamos logo tudo. Porque é muito específico. Ok. Então, eu digo uma coisa: vocês para este novo álbum, e voltando um bocadinho atrás, vocês no EP Vive la Ressonance
começaram a experimentar outras sonoridades, por exemplo, os Imortais foi uma coisa diferente, não é? Que vocês experimentaram e correu muito bem. O que é que vai acontecer neste álbum? Vão continuar a experimentar outras sonoridades? Vão... Isso agora. Não podemos. Estamos muito abertas à experimentação e estamos. Não me percebo porque é que as pessoas riem. Estamos a explorar outros caminhos, sim, sem dúvida. E vão ouvindo. É tudo o que eu tenho para dizer. Porque cada vez mais é importante também não manter o mesmo registro, não é? E fazer exatamente a mesma coisa. Nós estamos a criar, estamos a pôr cá para fora aquilo que sentimos e não temos necessariamente de nos prender a um formato. Uhum. Portanto, quando a banda começou, já foi há 7 anos. 7 anos, exatamente. Jesus. Claro, vou já passar a Catarina. Relativamente a esse assunto. Não, nós fizemos. Sim, à experimentação. Fizemos um exercício que foi a ideia da Ana, que foi um exercício brutal, mesmo para refrescar e contornarmos vícios, porque sabem que as pessoas agarram-se a um instrumento e criam vícios próprios. Uhum, não é necessariamente negativo, mas condiciona a criação num determinado caminho. Então o que é que aconteceu? A gente baralhou as cartas e voltou a dar. Fizemos músicas, cada uma rodou e pôs-se noutra posição, noutro instrumento. Eu toquei baixo, a Helena tocou bateria, a Rita tocou guitarra. E fizemos vários temas, cada uma numa posição diferente. E então isso é um ponto de partida. Três temas. Mas nós somos quatro. Sim, mas assim, há um que é o zero, que é o tema zero. E então, o resultado, saem coisas completamente fora do baralho, é refrescantes e diferentes, porque a abordagem é diferente, é uma pessoa diferente noutro instrumento. E isso é muito curioso. Só acrescentar uma coisa. E também porque, pronto, nós não sabemos assim tocar tão bem outros instrumentos. Sim, mas está, isso aí. Mas não foi super. Ah! O quê? Ana, falem por vocês. Eu sei tocar todos os instrumentos. Temos aqui uma pessoa que é multi-instrumentista. Mas é mesmo, por acaso, até a Rita. mas não foi estranho, de repente. Foi desafiante e bem divertido. Ok. Sim, percebeu-se, né? Desafiante e super. mas é daí que vocês partem para este novo. Não. Foi a primeira vez que fizemos. Foi só uma vez. Foi uma experiência. Já aconteceu. Mas deu quatro ideias muito interessantes. Três. Três. Não, desculpa lá, nós fizemos. Bem. Catarina, saíste do plano. Exato, completamente. Peraí, qual é que foi a quarta música? Estás bem? Estou. Qual é que foi a quarta música? Foi o Bring Back to Joy. Foi a dela. Estamos a assistir a uma discussão de banda, uma discussão saudável, não é? Uma que nós fizemos as posições originais. Pois, mas qual é? Nós depois falamos lá fora. Olha, estou aqui a dizer que há a batalha de almofadas daqui a pouco. Tem umas quantas. Já tem umas quantas atrás. Isto está muito bom. Está. Está divertido, pelo menos. Bom, e dizia eu. Então, essa foi uma experiência e deu-vos para começarem a visualizar outras ideias para este novo álbum. Foi só mais uma experiência. Nós vocês estão. Estamos abertas às próximas. Foi uma ideia gira que a Ana teve, porque baralhou as ideias e refrescou ali um bocado. Oxigenou a criação. Mas isto é só um exemplo. É só um exemplo. Entre vários. Porque também temos uma dinâmica criativa muito natural em nós, que a gente chega. Talvez não se ouça bem a Catarina. Nós temos uma dinâmica criativa. Isto pareceu o Parlamento. É isso, acho, senhores deputados, senhores. A tua eutanásia foi chumbada. Foda-se, caralho! Certo, eu não posso morrer se quiser, se estiver entravadinha. Contra. Vamos falar sobre esta questão mais daqui a pouco. Mais tarde, sim. Questão fraturante. Claramente. O que acontece é que a gente chega ao ensaio, pá, uma começa com uma malhinha, não sei o que, no improviso. Uma malhinha? Um crochêzinho, um ponto de cruz. Olha, é um ponto de cruz, é um crochê. Começa com uma malhinha, a outra agarra. Puxa o fio. E quando a gente repara, já temos. Tem uma música. Carpete. Que
Que analogia! Olha como o nosso tapete ali do Às vezes há quem traga já malhinhas feitas de casa. Mas olha, perguntavam muito quem é que fez aquele tapete indiano que está ali no nosso estúdio. Quem é que fez? Para encomendas, anarchics@gmail.com podem contratar os nossos serviços. Músicas, concertos e não só. Não só, e também malhinhas. Artesanato, claro. Muito bem, muito bem. Bom, e eu sei que vocês vão ter aí também um concerto próximo, não é? Em junho. 29 de junho, não é? Contem-me lá, porque isso vai ser aí uma parceria gira. Não, isto vai ser um concerto nosso, no Salvador. Sim, sim, mas vão contar com parceria, claro que é uma parceria. Não, a banda, sim. Desculpa. Sim, não é. Sim, chama a banda Clube da Gira. Pois é. Você já ouviu? É um tema de urgência, deixa-me falar. É porque eu gosto dessa banda e estou bem orgulhosa de irmos tocar com elas. Elas são bué da cool mesmo. Conta lá quem é. Ela é Witch. Ela é Witch, exatamente. É uma banda muito gira, de umas miúdas com uma ganda pinta. Tipo, aquilo é o quê? Que sonoridade é aquela? Garage. Mas elas também têm um bocado... Yeah, é cool! É uma sonoridade muito em voga neste tempo. Sim, vão ouvir. No Sabotagem, nós vamos fazer a primeira parte, vai ser brutal. E vai ser Nós Dolls. Com... Depois é a música. Com Nós Dolls, ela vai também passar som. A seguir, não é? Outra. Por acaso vou passar som agora também a seguir e eu também vou passar som agora a seguir. Portanto, vá, apareçam. Sabotage Club e Titanic sur Mer. Pronto. Apareçam! Isto hoje, mas esta coisa com a banda vai passar som em casa. É quando? Dia 29 de junho, no Sabotage Club, em Lisboa. Apareçam, se não aparecerem, vocês são um cocó. Estas mulheres têm uma energia que eu não. Sim, exato. Não consegues acompanhar. Não estou a conseguir. Passando a publicidade no. Mas pronto. Não somos patrocinados ainda. Podíamos simplesmente. Só publicidade. Podíamos simplesmente fingir que nós somos assim. Tiago, bota aí o pi. Sim. Não é preciso, aqui não é preciso. Tem aqui malta a dizer que vão já ao Sabotage Club. Ah, claro. Não vão já, é só dia 29. Sim, exato. Não vão já para lá, não acampem à porta, calma. Vão já. A Helena vai passar lá som hoje, mas as Anarch Chicks vão tocar em junho, 29 de junho, com as LA Witch. Mas vocês estão com o verão, vá, cheio de concertos, não é? Por acaso temos alguns. Sim. Generosa. Mas o próximo é junho, ou sim. Eu acelerei aqui um bocado? É junho. O próximo é junho. 29 de junho. Se não aparecer nada, entretanto. Já não há muito mais de maio. Sim, também é verdade, mas poderia ser nos primeiros dias de junho. Não, este é 29, porque 29 é muito lá no fim, né? Até agora em junho é esse só. Tivemos no fim de semana. No Alentejo, não foi? O fim de semana inteiro. Contem lá essa experiência. Ai, queijo. Pão alentejano, queijo. Comemos e bebemos tão bem, fomos tão bem recebidas pela gente do Alentejo. Beja e Castro Verde. Vai daqui um abraço para eles. Um abraço. Com-se um bocadinho de sotaque também. E também tiveram. Houve outros concertos, um outro muito próximo desse. Qual é que houve? Não sei. Ah, não, já não é, não é? Já passou. É isso. Vocês não podem falar nada do futuro, eu tenho que falar do passado. Então o que é que vocês podem dizer do futuro? Conta-me tudo, Rita. Então, para a semana vamos ensaiar. Que em outubro vamos ao Algarve pela primeira vez. Na nossa vida! Olha. Da banda! Estreia em Algarve, vamos ao. Olha, vamos fazer uma publicidade, o Rafael vai ficar todo contente. Rafael! Vamos ao Faro Alternativo. Dia 5 de outubro. Vamos a 5 de outubro ao Faro Alternativo, não é? Sim, depois vamos ao Portimão. Depois vamos ao Portimão. Ah, e afinal não vão só uma vez, ficam lá alguns dias. Sim, vamos dormir no Algarve, queremos beber muito. E ser bem recebidas como foram bem recebidas no Alentejo, querem repetir a dose no Algarve. Queremos esperar em outubro, se faz favor. Ah, olha, isso era. Sim, será acho que vai acontecer. No andar da carruagem. Sim, tendo em conta o tempo. Pronto. Eu não sou muito de praias. Ficas a dormir no hotel, não faz mal. Então o hotel vai ser a casa dela, no caso. Ficas a dormir no hotel que é a tua casa. Não é a minha casa, é a casa do meu primo. Ficas ontem a dormir no hotel que é a casa do meu primo. Olha, não é? É, não é? Mas nós estamos em casa, né? Estamos em casa. Vamos ir para casa comer tudo. Olha, contem-me uma coisa. Vocês prepararam duas músicas para tocar o que hoje, não foi? Uhum. Já estavam feitas. Não, mas...
Mas não ensaiaram para vir aqui hoje, não? Sim, senhora. No concerto. Ainda há bocadinho estavam a ensaiar. Não ensaiamos. O que é que vocês vão tocar? O que é que vocês vão tocar hoje? Pelo menos agora, a primeira que vão tocar. Qual é que tocamos primeiro? Qual é que tocamos? Ribas. Do Vive La Ressonance. Foram vocês que fizeram. Sim, contem-me tudo. Eu não sei. É tipo o Inception. Ribas, Buns. É tipo o Inception. Ribas era aquela coisa do... Oh, Marta, anda cá, Marta! Está aqui um contexto incrível. Era um conceito bem complexo. Vão ver à Wikipedia, está bem? Bom. Exato. É isso, alguém tem que escrever na Wikipedia. Olha, por falar nisso e por vocês estarem aqui a fazer essa reunião, contem-me lá. Se bem que eu já sei. Estamos numa entrevista. Não, está tudo bem, está tudo bem. Está tudo bem. Mas contem-me como é que é o vosso. Já percebi que as músicas surgem nos ensaios e de repente alguém surge com alguma coisa que depois dá. Germina. Exatamente, germina, exatamente. Mas há mais, não é? Não é só os riffs, não é só jogar aquilo tudo. Depois há as letras. E cada uma de vocês participa um bocadinho nessa parte, não é? Contem lá um bocadinho disso. Há músicas que a Catarina escreve, há músicas que a Helena também já escreveu. Rita, tu cantas e também participas nas letras. É isto, não é? Sim. Mas contem-me um bocadinho como é que acontece. Tem acontecido um bocadinho isso. De todas participarem. De uma forma natural, ora, umas vezes é mais umas, outras vezes é mais outras, mas de uma, com uma dinâmica muito natural, nós todas temos tido uma palavra a dizer em quase todos os campos da criação musical. Sim, exato. O que é que tens a dizer? Passa-lhe o micro. Estás bem agressiva. Queria dizer que em termos de letras, tipo, eu tenho muitos talentos, escrever letras não é um deles. Não, não. Por isso, o que eu contribuo é só quanto muito. Corrigir erros. Yeah. Okay. É um contributo de dicção. É a pessoa completamente mais chata. Tipo, não, isso não se diz assim. Isso não se diz assim. Houve certas palavras que foram cortadas de músicas porque. Foi certas, foi só uma. Vá, diz lá. A Rita vai dizer em direto: threat. Ok. A palavra era threat. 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 Ok, então ela não consegue dizer uma palavra qualquer, corta, não é? Claro, mas sempre perdeu o sentido. Na verdade, e isto é um easter egg para toda a gente que vai ouvir a música depois, a palavra ficou na música. Mas está tão maldita que parece outra. Não, eu disse que depois com outra. Mas palavra. Ele guardou até que original. Não, mas não é que ficou. Eu acho que é. Não é que ficou. Não é que ficou. Não, mas não revelem. Depois vamos ver qual é que ficou. Exato, claro. Já sabem. Mas isso, desculpa. Então acontece isso. Alguém escreve a letra. Depois não é possível, não está a sair. E vamos alterar isto. Geralmente é a Rita que escreve. Yeah. A maior parte das vezes. É, está a dar a entender que eu não sei falar inglês. Foi não, só aconteceu nesse caso. Não está a entender nada. Mas às vezes até pode não fazer sentido. Podes tu ter pensado numa letra não, para fazia. Aquela métrica e depois não cabe. Ela literalmente não conseguia dizer a palavra. Foi isso que aconteceu. É uma pequena deficiência. Vocês querem abrir aqui uma rubrica de uma discussão entre elas. Não, não, querem abrir aqui uma rubrica de podres. Querem contar coisas. Exato, para. Vamos tanta então. Coisa que elas têm. Rita, defende-te! O que é que nós não sabemos fazer? Mas. Elas sabem fazer tudo, elas sabem fazer tudo. Nós sabemos fazer tudo. Pronto. Pagaram. Rita, tu porque foste o último elemento a entrar na banda, né? Não convém. Foste o último elemento a entrar na banda. E não convém. Não convém. Estar a dizer mal. Podem mandar embora. Acho que. Ainda dá a experiência. Mas está a ser uma boa experiência. Obrigada. Finalmente alguma coisa positiva a dizer sobre mim. Pronto. Bem, mas respondendo à tua pergunta, podemos. Tu é que estás, acabaste de dizer, vá, digam lá as coisas que eu sei fazer bem. Devo dizer que aquela cena que tu trouxeste para comer no vídeo estava divinal. Mas elogio. Tu cozinhas bem. A berinjela, a berinjela. Foi a avó. Foi a tua avó. Dá cá o elogio de volta. Estava muito bom. A avó da Rita, a berinjela estava. Olha. Ela não vai ver, sabes? Tudo isto, exato. Ela
Ela não vai ver isto. Ok, o pessoal está a dizer que está curioso para vos ouvir, para vos ouvir tocar e cantar. Exato. Portanto, se calhar vamos. Eles querem que a gente se cale. Não, estamos bem, estamos bem, estamos em casa. Estamos bem. E se quiserem saber mais, façam então perguntas, porque são um livro aberto, como já perceberam, não? Mais ou menos. Então vamos ouvir a música que vocês prepararam primeiro. É, vamos já para lá? Vamos, okay. vamos e já te explico porquê. Porque há um dos elementos que vai ter que nos abandonar mais cedo. Okay. Já explicamos explicamos melhor. Certo. Comecem lá então a andar lá para o outro lado e nós. Drop the mic! Vamos preparar tudo para ouvir as Anar Cheeks. Esta faz parte do último EP, chama-se Vive la Resonance, e que vocês podem encontrar na internet. Podem pesquisar, porque antes do novo álbum, este foi do novo álbum que vem por aí, este foi então o último trabalho das Anar Cheeks. E nós vamos ouvir isso mesmo. Exatamente. Elas vão se. Elas já lá estão dentro neste momento a prepararem-se, exato. Cá está. Entretanto, temos lá o nosso MacGyver da Brandoa. Exatamente, a tratar de tudo. A tratar de tudo, e agora está a voltar para nós também aqui. Ah, estão-nos a ouvir nas colunas. Eu estava a ouvir duas. Acho que sim. Então. Estão-nos a ouvir? Sim, ok, elas quando vocês a ouvir. Estiverem ok, façam sinal. E depois nós preparamos tudo aqui para dar início e ouvirmos as Anar Cheeks. Se não conhecem, vale bem a pena. Uma banda de raparigas, como já perceberam. Exato. De pessoas, cuidado, sim. Cuidado, de pessoas. Mónica. Não, e disso, nós vamos falar disso daqui a pouco. Daqui a bocadinho, sim. Eu tinha essa curiosidade, já vamos. Não, e porque é exatamente igual. Rapazes ou raparigas, é igual. E nós vamos perceber isso agora mesmo, a ouvi-las. Ok, ready, set, go. Como é que é? Estamos? Quando quiserem. Draw.
Uhul! Vamos para aí? Muito bom, muito bom. Sim, sim, voltem para cá, vamos falar mais um pouco. Malta, digam-nos aí nos comentários e no chat o que é que... Estamos a ver o Bruno. Estamos a ver o Bruno, sim, estamos, senhor. Entretanto, a câmara deslocou-se um pouco para cá. Ah, vamos ter que ir ali corrigir, não é? Sim, temos que ir lá. Temos que ir corrigir a câmara do outro lado. É lá, okay. Isto agora está aqui a fazer um eco, parece que estou aqui a pregar. Ah, já está bom. Já está, já está. Estou aqui ótimo. A pregar. É, parecia mesmo, não ouviste? Parecia que estava a vir do além. Gostaram? Sim, foi giro. Nós aqui, sim. O que acharam desta banda que atuou aqui agora? É, não é? Exato. Foi rápido, esta transição dali. Malta, digam o que é que acharam. Se gostaram, se... Vamos ouvir as Anarchics mais uma vez. Pareceu-me que sim. Malta, nós aqui, eu gostei bastante. Mas estamos à espera de comentários. Feedback, exato, pessoal, feedback, por favor. Há bocadinho eu dizia que era uma banda de... Eu gostei, mas se a Rita me enviar comida, eu gosto mais. Falaram bem das berinjelas, Rita, agora pronto. Sim, exato. A minha avó faz atento também, okay. Sim, eu depois passo a receita. Sim. Muito bem. Há bocadinho eu dizia que era uma banda de raparigas e a Catarina corrigiu-me logo. De pessoas! Exato. Porque há muito esta... Porque há muito esta conversa, não é? De vocês serem uma banda de raparigas, mas porquê? É uma banda completamente normal. Pode ser de raparigas como de rapazes. Qual é a diferença? É isto tudo, não é? Quando é uma banda de rapazes, ninguém diz agora! Mas exato, uma banda só de rapazes, claro. Sim, exato. Sim, mas lá está. É para levantar estas questões que eu falo sobre isso, percebes? Exato. Porque acho que isso tem que... Para já, uma banda é um conjunto de pessoas, logo, por si não tem género. É um projeto musical. Vários músicos juntam-se e tocam com um objetivo comum. Agora, o que é que essas pessoas têm no meio das pernas? None of your fucking business. Okay. E also, o género não é binário e as pessoas podem existir no meio da identificação como homem e como mulher. Tal como eu, que sou uma pessoa não binária. Por isso, mesmo que até quisesse ser estereotípicos, não é uma banda de raparigas. Exatamente. Pronto. Temos todos juntos a aprender com a Ana. E... também tenho no meu íntimo esta ideia de que o sexo não dita a criatividade musical. Sim, e claro. Se termos vaginas ou pênis ou qualquer coisa, ou outra coisa. Meio. Ou um molusco, qualquer coisa. Um bebê. Isso não dita a forma como a gente faz música e não é relevante na criação. Mas lá está, vocês já passaram por muitos anos que vocês por muitos anos de bandas que vocês os anos todos de banda que vocês já têm, vocês já passaram por isso, já continuam a dizer, continuam, não é? Não, e já passámos por várias situações de sexismo óbvias. Exatamente. Quando estamos na estrada, tivemos uma vez um técnico de som que não acreditava quando nós pedíamos coisas da munição, mandava o amigo dele vir. Também já tínhamos uma situação em que nos perguntaram se tínhamos a certeza se sabíamos montar os instrumentos. Pois. E é tipo... Eu por acaso não sei ainda, não. Ainda não estou. Nunca me aconteceu, por acaso. Mas não tem nada a ver com as hormonas que correm no teu corpo. Exatamente. Preguiça. Azelha. Mas eu coloco esta questão e gosto de falar sobre isso. Gostas de fomentar aqui? Não, eu gosto de falar disto com elas porque acho que não é muito importante deixar cair esse conceito. Sim, sim. É um rótulo redutor. Exatamente. Exatamente. É uma coisa que põe as bandas numa gavetazinha, não é? Se bem que eu acho que dá um power, tipo, ver quatro gajas em cima do palco. Acho que sempre não estás habituada. Quando houver muitas bandas com mulheres ou com homens, já é uma coisa normal, não é? ETs ou whatever. É tipo, fuck it. Yeah. Sim, cada vez menos. Sim. Sim, nos últimos 10, 20 anos as coisas mudaram. Sim. O que é que a Catarina não percebe? A questão é: nós queremos valer pela música que fazemos. Sim, sim, tal e qual. É um bocado isso. Claro. Pronto. O vosso videoclipe não tem nada a ver com isso, pois não? Qual videoclipe? Não, por acaso não. Nosso videoclipe tem a ver com... Oh, o que é que tem a ver? Oh, não, isso aí eu atirar. Tem muita violência. Depois, quando nós... Desculpa. Quando nós revelarmos e divulgarmos o nosso videoclipe, podes-nos entrevistar outra vez, para nós sim, falarmos claro. Sobre ele. Tá bem. Porque tem muita riqueza de conteúdo, é. Acho eu. Pois. Mas pronto, se calhar devíamos ter planeado isto para o final de junho. Será? Ou fazemos outro. Ah, vem cá outra vez. Está bem. Nota-se que elas querem falar sobre isto, mas não podem. Então isto é uma guerra interna delas. Nós vimos cá. Nós vimos cá outra vez. Já a próxima vez trazemos aqui qualquer coisa para jantar. Pois é. Exato. Já estou a arranjar dicas para o próximo rádio. Aqui no meio do programa. Ou então, à medida que vamos falando, vamos bebendo
e no final a conversa vai estar completamente diferente. Já está como está, imagina. My drunk kitchen, my drunk musician, aí embebam músicos e depois eles estarem bêbados. Pois é, uma excelente ideia. Do conceito das coisas. Uau. Uma excelente ideia. Mas deixa-me só perguntar uma coisa: o YouTube não nos censura de nós fazermos isto? É pá, o YouTube é uma palhaçada, desculpem. Sim, mas. Mas sim, não. Não podemos, não é? Não há problema, não. Eu estou na Twitch, portanto, pois, se houver problemas é para é no ti. Meu, não é? Sim, pois, exato. Claro, estou a perceber. Censuram muito agora, né? Sim. Pois eu queria pôr maminhas no videoclipe e depois pensei, vou censurar isso, o vídeo. Querias isso. Pôr maminhas? Quer dizer, isso depende um bocadinho. Não, era só para o vídeo mesmo. Só ela vídeo. Só ia pôr para o sim, vídeo. Sabem o que é que eu acho, agora a propósito disso? Acho engraçado que, por exemplo, essa questão seja censurada. Uhum. Se puseres maminhas, entre aspas, no videoclipe é censurado. E tens vídeos de decapitações no YouTube que não são censuradas. É incrível. A levantar mais uma questão pertinente. Estamos muito pertinentes hoje. E tens toda uma questão que mamilos masculinos. Sim, é tudo normal, exato. Não, exato. Claro. Estupidez são mamilos. Tal e qual. Sim. E voltamos outra vez à questão. Tem um bocadinho mais gordura. É o relevo, exato. Literalmente mais gordura. Tem mais gordura, não é? Já vi senhores que. Pronto, e deixa drops da Mike. Eu já vi senhores com mais maminhas que eu. Pronto, que ele vê lá. Mas uma foto de tronco nu desse senhor provavelmente seria tudo na bem, boa, né? Pô, sim. Pois é. Certo. Boobs. Muito bem. Malta, têm questões? Malta está a dizer que toda a gente resolver. Ah, olha, está aqui uma pessoa a perguntar right. Uma coisa muito pertinente. Ok. Têm mais alguma equação para além da banda? Boa. Sim, porque ser músico hoje em a dia. A sério? Não é? Estamos a fazer essa pergunta. É pá, porque pensava não que toda a gente. Curiosidade, né? Não se vive da música. Mas não pensava é? Que já sabiam. Mas se calhar são pessoas novas, não nos conhecem. Olá, pessoas novas. Exato. Prazer em conhecer-vos. Então, já estás com o microfone. Começamos pela ponta. Catarina, o que é que tu fazes para além da música? Eu sou copywriter, trabalho em publicidade, invento anúncios, estratégias, criatividades, trocadilhos com palavras. Esta mulher é a rainha dos trocadilhos. Sou Fernanda Mendes. Não, é sério, é lindo. Eu adoro o trocadilho que ela fez da hora do almoço. Sim. Como é o almoço da almoça? É almoça. Hashtag al underscore moça. A minha rubrica de estimação. Pá, adoro. E depois sigam a Catarina no Instagram. E depois vi um. Pá, eu odeio aquele bicho, mas achei graça. Já vou explicar. Refeições baratas. Pá, era uma barata adorei. Que estava no restaurante. Aquela barata não é? Apareceu mesmo lá no nosso trabalho. Ah, no trabalho. E eu comia. Não. E agora está a ouvir essa conversa. Refeições baratas. Ah, ok, exato. Percebes? Sim. Sim. Pá, o que é que tiveste que me explicar a piada? Eu já tinha percebido ao início. Ai, não era necessário. Eu não percebi que tu tinhas percebido. Não, não, porque não era lógico. Percebes? Baratas, barata. Ok, sorry. Não era. Sorry. Okay. Eu vou explicar às pessoas. Na verdade, a Mónica tem ali a garrafa escondida. Só ver uns copos. Sim, exato. Vieste para aqui já. Mas ela faz isto todas as semanas. Ela aparece assim meio. Exato. É esse o problema. Não contei ninguém, vá. Pronto, eu sou veterinária, portanto, quando não estou aqui, estou com os bichos. E uma boa veterinária, por favor, contratem-na. Vão lá. Contratem-me. A carnachice, a carnachice. Não. Brincar. Portanto, eu sou talhante, eu tenho um talho e corto carne, e o meu talho chama-se... Não, é mentira. Não queria bem que estivesse em casa, desculpa. Não, sou psicóloga clínica. Okay. Achas que talhante era mais. Era, era pá, mais as pessoas não estariam à espera se eu dissesse que era talhante. Talhante. Não, é? Era engraçado. Retalho. Ah, sim. Ana. Sim. Eu sou neurocientista a fazer um doutoramento em neurociências misturada com nanotecnologias. Nossa Uau. Senhora. Nossa Senhora. Só me deu uma dor de cabeça. É uma pista. Só o nome. Meu Deus. Meu Deus. É tudo muito interessante. Nós estamos. Por acaso são. Por acaso são. Mas dão sim, super são. Bem, não é? Yeah. Vocês, só uma coisa. Isto é tudo falso. Nós saímos da porta, ninguém se fala. Não, está a brincar. Lembras-te que foi o boato que havia que nós éramos uma banda fabricada? Oh, yeah! Olha, isso era bom falar. Pera, conta lá isso. Houve um boato que nós éramos tipo uma girls band que as pessoas tinham escolhido. Para tipo fazer, morangos tipo, com açúcar. Yeah, tipo okay. Uma fachada. Estás a ver? Tipo, sim. Só porque tínhamos tipo, o estilo certo e não sei o quê. E nós tipo, man,
que fixe! Que fixe que as pessoas acham isso. Não, porque, tipo, Girls Band tem bué de dinheiro por trás, tem bué de produção. Nós estávamos, tipo, literalmente as quatro com tipo, a banda na altura. Yeah. Tipo, a fazer tudo acontecer, tipo, bem! Estamos, tipo, estamos a conseguir. Yeah, afinal, está a passar uma imagem. É tipo, yeah, bora ignorar que ele está tipo, a dizer mal. Mas, tipo, fixe não mesmo. Yeah. Mas isso no início. Muito no início. Logo no início, logo no início, ainda éramos muito pequeninas, ainda estávamos no Nirvana Studios. E pronto, sim. E não tínhamos dinheiro para nada, continuamos sem termos. Mas pronto, agora já se habituaram, não é? Assim. Sim, sim, sim. É normal, é a vida normal do português. E sim, e músico também. E músico. Exato. Sim. Mas estamos a queixar. Não. Fora isso, está tudo bem. Sim, fora isso. Olha, se quiserem contribuir, tipo... Tenho aqui uma frase incrível que foi dita no chat. Diz. Que é: uma talhante de mentes de dia trata as mentes que destrói de noite. Oh. Cá está, esta poesia. Estamos a caminhar para um chat. Temos um público erudito. Temos um. Nem queiram vocês saber como é que isto funciona. Oh, poetas. Exato. Bom, mas havia aí alguém que dizia mais qualquer coisa. Não faço a mínima ideia. Acho que ficaram surpreendidos por uma veterinária, psicóloga e neurocientista. Sim. Acho que ficaram surpreendidos. Copyright. Sim, só falaram. Não, Wikipedia. Tu explicaste. Procurei um Rebus também. Muito bem. E contem lá, para quem não conhece as Anarchics, como é que vocês, de repente, se não foi fabricado, não é? Como é que tudo aconteceu, não é? A Helena conta muito bem. Vá lá, Helena, resume. É porque ela não gosta nada desta pergunta, mas é pá, há malta. Eu vou-te explicar, é só porque já contámos isto. É moeda vezes, mas há malta que não vos conhece. Vá, Helena. Em 2011. Foi. Tudo começou? Em 2011. Eu e uma moça chamada Priscila, que já não existe na nossa vida da Anarchix, começámos a falar em fazer uma banda com influências tipo Riot Girl, Bikini Kill, blá blá blá, todo o som que andávamos a ouvir na altura e que achámos piada. E ela conhecia a Catarina, portanto disse assim: olha, fixe, bora lá fazer um ensaiozinho just for fun e vou trazer uma baterista bem da porreira. E a Catarina apareceu na minha vida e foi amor à primeira vista. E nunca mais, claro. Não, nunca mais. Isto é drum and bass. Drum and bass, está bem claro. Pronto, começámos logo à procura do elemento que faltava, que era guitarra. Foi feito um anúncio nos Facebooks da vida e por intermédio do Slimy. Olá, Slimy, gosto muito de ti. Ana apareceu e foi tocar connosco, e nós gostámos muito da Ana, e pronto, e ficámos todas juntas. A partir daí, rock and roll. Entretanto, a Priscila, a uma dada altura, resolveu que queria sair da banda, e numa semana arranjámos a Marta Lefei, que esteve connosco durante 2-3 anos, que era uma vocalista também incrível. Entretanto, a Marta, infelizmente, por motivos de saúde profissionais, exatamente. Acabou por... Exato, de vida. Acabou por sair da banda, mas nós gostamos muito dela. Beijinhos, Marta! E pronto, e depois ficámos bem arrascadas. Aliás, ficámos arrascadas porque esta pessoa foi para as Dinamarcas. Exatamente. Tiraram um doutoramento, uma merda qualquer. Já está. Houve ensaios. Essas coisas. Salvar vidas e inventar coisas mágicas, medicamentos. Exato. Isso não importa. Cura para o cancro. É, para que seca. Pressão. Agora tens que fazer isso acontecer. Eu trabalho com cancro. Exato. Vejam a ideia que passa. Anyway. Nós chegámos. Se calhar vai trabalhar. Faz lá um jeitinho à humanidade. Exato. Faz lá um jeitinho à humanidade, ou Ana, tão jovem e esperta, usa-me essa merda dessa inteligência para alguma coisa. Ouviste? Foi a Catarina que disse. Portanto, chegámos a ter ensaios em que era só eu e a Catarina a tocar, olhámos uma para a outra, banda triste de género, a nossa banda só de teu e tu. Íamos para a sala, fumávamos bué da ganzas e depois. Faz parte. E depois criámos imenso. Aliás, há músicas. Uma das músicas que a gente gravou agora, fizemos nessa altura triste. Não tínhamos. Nessa altura triste. Estávamos a aguentar, estávamos mesmo em modo de sobrevivência. As duas a querer aguentar, porque estávamos as duas sozinhas. Nós já éramos suficientes. Sim. Mas. Aliás, houve um projeto quase Death from Above que estava quase ali a nascer naquele momento, porque era eu sempre com boa distorção, sempre Big Muff para a frente, a Catarina na bateria, com o microfone, a cantar também. E começaram a surgir concertos. Concertos, mas vocês só estavam as duas. Pois, o que aconteceu foi a Mariana Rosa. Mariana, olá! A Mariana Rosa veio para a guitarra. Vamos ao Algarve! Mas aguentar um bocadinho enquanto a Ana estava fora. Sim. A Mariana vem-nos ajudar, foi um ano e qualquer coisa. E começámos à procura de vocalista. Pareceu mais tempo, por isso é que ela disse um ano e qualquer coisa. Ela ia ficando lá. Ia. Aqui obrigámos. Só depois já estava frio e tal, e aqui. Não, guarda fixe.
Pá, foi, a sério, esta. Cabrinho, sério. Uma cabrita. Olha! Está bem. Vai lá para a Dinamarca, ser feliz. Não vai nada. Com a tua banda dinamarquesa. Agora é para os ficar. Há mais 2 anos, pelo menos, o meu doutoramento aqui, por isso. Ah, ok. Pelo menos 2 anos. Daqui a 2 anos começem já a aprender guitarra e inscrevam-se. Exato, inscrevam-se. Já apanham-se lá na lista. Pois o lixado é tocar as músicas que ela inventa. Pois, pois, é pois, o cabo dos trabalhos. A dinamarquesa. O quê? Os acordes em dinamarquês são diferentes. Espera lá que temos de terminar, espera lá que temos de terminar a história. Tem que chegar a Rita, não é? A parte de terminar é que tínhamos, pronto, tínhamos de ter uma vocalista, não dava para não ter vocalista, e começámos à procura de vocalista e esta minha apareceu. Sim, não, ela é que se lembrou de nós. Ah, foi. Foi que lembrou de ti. Oh, fomos nós. Foram, e a Marta que se lembrou de mim, que ela disse: vão chamar a Rita. Vou chamar a Rita. Vamos chamar a Rita. Obrigada, Marta. E a Rita apareceu. E a Rita apareceu. E depois falaste comigo. Nós esfregámos a lâmpada. A Rita apareceu, mas ela já era uma anárquica. Já era? Ah, conta mais sobre isso. Isto corre lindas vezes. Ela chegou e... Ela, pá, quando estava lá, quando deu aquele concerto connosco, já estava ali tipo... Nós ficámos encantadas com ela num concerto no Sabotage, com a banda que ela tinha, os Glass in the Park. Sim. Deus o Deus o Sabotage. E ela ganha performance, ganha cena mesmo. E nós, epá, esta miúda está a bombar. Pronto, ficou ali a ideiazinha reservada no, na memória. E ela também olhou para nós. Foi assim, aquela, ela gostou de nós também. É aquela cena quando tu tens um namorado e vais sair e depois ali outro moço e ali acontece uma coisa e ficas a pensar, é um dia, tal, se estiver livre, eu ligo-te. Acho que foi só na nossa. Sim, mas vamos fazer que ela não comia nada connosco. Vamos fazer com que a Rita não estivesse cá, não é? Exato. Sim, porque. Ora bem, olha, então. Corta ainda mais desta conversa. Deixa-me dizer isto que as pessoas têm que saber. Ela, eu digo que ela já era um bocado anárquica, porque ela chegou, tomou as rédeas do acontecimento, vestiu a camisola bué e hoje em dia, se for preciso, faz mais do que eu. É verdade, é verdade. No fundo é isto que eu quero dizer. E mais do que eu. Não, ela está sempre muito preocupada com a imagem da banda, com divulgar as coisas. Ela tem tempo, pá. Pois, também tem tempo. Está a estagiar. É jovem. Mas nós já somos antigas. Não tivesse, fazia. É um prazo. Obrigada. Audiência. Audiência que diz. Não, audição. É parecido, está na mesma gaveta. Linguística. Ela arrebentou com tudo. Ganda show mesmo. Boa apaixonada. Audição. No dia que tu fizeste o teste. Audição, mulher. Não, audição. E pronto, nós tocámos uma música que temos, que é a Black Box. Podem ver o videoclipe, é um tema silhueta, está bem giro, bem giro. Yeah. E ela mesmo lá, pé no bombo, mesmo a bombar, a rasgar as cervejas. Gente, foda-se. Já estás. Bom, estávamos com dúvidas. Não, foi muito fixe. Estávamos aqui com dúvidas, mas olha, fica. Fica. Há uma cena bué especial, e acho que o pessoal que tem bandas também sente isso, que é quando tu estás a tocar e sentes que há ali um momento em que olhas para as pessoas e está toda a gente ali naquele nível a curtir bué. E é quase como a fazer amor. E a verdade é que nós, quando estivemos com a Rita, foi tipo, estamos mais para mim. Já não está na mesma frequência. Foi tipo assim, não, né? Ela está a curtir. Queria saber, amor lindo. Vou recordar esses momentos. Vá. Bom, vamos ouvir a Leonard Chicks cantar mais uma vez. Exato, até mais. Exato. É só porque um dos elementos vai ter que nos abandonar, porque vai passar som, não é? Faz aí publicidade, vou Ana. Vai passar som daqui a uma hora na festa de angariação de fundos para a Marcha do Orgulho LGBTI+, de Lisboa. No Titanic, não é? No Titanic, se arrumar. Exatamente. Pronto. A festa começa. Ok, a festa começa às 11, acaba às 6 da manhã, vamos ter vários DJs, vai haver lip sync battles, que são abertas ao público, vai haver fado bicha. Adoro. Que incrível. Adoro. Yeah. Por isso venho. Pronto, está feito o convite. Se não vierem aqui, vão ao Sabotage. Exato. Porque está lá a Helena. Mas a Helena já faz a publicidade dela. Espera. Agora vão lá tocar e fica a publicidade, okay. E fica a publicidade, okay. Da Ana. Sim, até já. O que é que vamos ouvir agora? Nem sei. We Claim the Right. Ok, We Claim the Right. Foi um dos primeiros, das primeiras músicas do EP, não foi? Ainda é para falar. Desculpa. Não. Estava só a tirar esta dúvida. Foi, não foi? Um dos primeiros. Foi do EP We Claim the Right. Sim. E foi também o primeiro single do nosso álbum físico. Exato, okay. Pronto. Que se chama We Claim the Right to Rebel and Resist. Ok. Yeah. Muito bem. Também procurei no YouTube um vídeo, porque também está muito. Tinha um teaser muito giro da Carolina. Da Carolina Torres, exatamente. Carolina! Beijinhos para toda a gente, é o que vale. Vá, bora lá, vamos ouvir-vos. Carolina, isso é muito bom.
São cheias de energia estas miúdas. Zanar Chicks, se ainda não conhecem, vale a pena passar por. Olha, dá só um jeitinho ali na câmara, ela... porque. Pode ser que esteja tudo bem. Ela está a abanar um bocadinho. Pode ser que esteja tudo bem. Vamos ver. Vamos sim. Ver. Não sei. Onde está a Ana? Está ali. Ok. Já estamos a ver as quatro. Vamos ver se a Ana está no sítio. Está tudo bem. Parece um documentário da Selvagem, Mónica. Não podes fazer isso. Sim, continuando. Malta, como tá disse, bom? Se quiserem, podem fazer perguntas às Zanar Chicks. Aproveitem. Sim. É lá, já estão a começar e eu não estava pronto psicologicamente. É só um teaser. Só um teaser. Estamos a ser filmadas, ok. Sim, estão a aparecer. Bruno, vira só um bocadinho isso. Isso que é a câmara. Que é a câmara, exato. Não é o estúdio todo. Oi. Mais um bocadinho, Bruno. Tá bom. Estás muito bom. Alto. Tá bom. Mais um bocadinho para o outro lado. Não, tá bom. Não está tá nada. Tá bom. Não mexe. É lá este reverbzinho. Estás muito forte aqui. Estou? Bates forte cá dentro. Estou aqui a falar do além. Esse problema técnico da câmara foi a Helena. O seu carrapito. Já está resolvido. Bora. Ok. We claim the rap? We claim the rap! You can't keep on hating, helplessly faking all of yourself. And you can't keep on fighting, screaming and playing, scratching the skies. And you soon you won't see all of your violence. Estão com as mãos na cabeça. Venham, voltem para cá. Aconteceu alguma coisa? Não sei. Nada. Partiram alguma coisa aí dentro? Está tudo bem? É para o Bruno, desculpa lá avisar, mas há aqui um prato que se partiu. Ah. Aquele prego que eu dei, não fui eu, foram elas. Agora estou-vos a ouvir cá dentro, ninguém lá fora. Está estranho. Partiu a bateria, disseram que partiste a bateria, Catarina. Um bocadinho. Bom, a Ana vai estar a arrumar a sua guitarra, não é? Porque vai nos deixar. Vai passar música no Titanic Surmer.
É isto, não é? É, estás okay. a ver, às vezes é difícil. Às vezes é complicado esta dicção. Bom, mas se quiserem então passar por lá, vão espreitar a Ana a passar som. Nós ficamos um bocadinho mais à conversa, pode ser? Sim. Sim. E jantar, não? Exato. Mas já vamos. Pode ser ou não? Querem Pai, acabar? Tu, Marlindo. Não, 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 não queremos acabar nunca. Nós amamos. Bom, vinha para aí uma pergunta. Ah, falavam há bocadinho. Há bocadinho não sabia muito bem qual era o estilo que vocês tocavam. E eu lembrei-me de uma pergunta. Bora falar um bocadinho do que é que vocês também ouvem. As vossas referências. Bora? Ui, estás tramada. Era eu que ia fazer essa pergunta, Mónica. Olha, Mónica, roubaste o spotlight. Sorry. Podemos repetir. Fiquei triste agora, Mónica. Podemos repetir. Não, agora não vamos repetir, Mónica. Agora já não há. Exato, pois é, Tiago, ias fazer uma pergunta? Sim, ia perguntar-vos quais são as vossas influências. Como se não tivéssemos feito isto há 5 segundos atrás. Sim, continue. As nossas influências são extremamente variadas, okay. extremamente ecléticas, extremamente não tem nada a ver uma coisa com a outra. Portanto, não sei se o que é que tu queres. Queres ouvir dizer. Ah, minha palheta! Sorry. Se queres ouvir. Epá, eu ouço coisas muito diferentes. Eu Vai, dá-lhe três exemplos. Eletro, ouço rock, ouço punk, ouço metal, ouço muita coisa, ouço música clássica, ouço jazz, ouço no wave, new wave. Eu ouço canto alentejano. Canto alentejano. Olha, tem aquele vídeo muito giro quando estivemos lá naquela festa de. Oh, tão giro. Então, não é que nós foi Castro Verde, não foi? Fomos lá tocar, não é? E depois a Helena foi passar som. Eu também era suposto, mas eu não levava a minha pena. A Helena foi passar som num barzinho que havia lá. O que deste foi, mas é beber, ó, minha maluca. Estava a beber. Já não estavas em condições. Pronto. Não havia condições então, para passar som. O que é que acontece? Aquilo eram jovens da nossa idade, não? Mais novos que eu até. Bem, às 6 da manhã, a música acaba e os jovens juntam-se todos como se fossem uns velhos e começam a cantar. O canto alentejano, mesmo da forma mais tradicional que posso imaginar. Foi bem surpreendente, não estava a imaginar putos novos que ainda tivessem essa tradição a correr-lhe nas veias. Foi bonito, foi um bom momento. E vocês juntaram-se ao canto alentejano? Nós ficámos extasiadas, tipo. O que é que devemos de fazer? Tínhamos os turistas a filmar e eu só pensava assim: mas nós bebemos assim tanto? Está mesmo a acontecer. Ok, vamos aqui dar as coisas da Ana, que ela vai nos abandonar. Ana, se quiseres fazer um adeus ao pessoal que nos está a ver. Vem, junta-te aqui a nós e faz um adeus, faz todo um adeus. E recordar que. Ah, sim, cuidado, esta é. Pronto, digam adeus à Ana. Tchau, Ana. Adeus, Ana. Pronto. Ana, tem uma vida. Tchau. Estou a falar alto para todos ouvirem o microfone. Foi bem da fixe, foi um prazer. Obrigada Pronto. Por me estares aqui. E Igualmente. Quando lançarem o videoclipe, estamos outra vez à vossa espera, ok? Sim, obrigada. Da próxima eu não vou ter um DJ set logo a seguir. Exato, vamos tentar que isto não aconteça. Não prometas coisas que não podes cumprir. Continuamos mais Tchau. Um bocadinho então à conversa com a Zanar Chicks e continuamos também a querer as vossas perguntas. Sim, exato. Entretanto, Lota. Estamos a falar de Vá, referências. Rita. Rita. Ora bem, eu ouço tudo também. Três bandas, vocês assim, bandas. Pá, que vocês estejam sempre a ouvir ou que recorrentemente vão lá. La Dispute, não sei se. La Dispute, alguém conhece La Dispute? É a minha banda preferida. Fica a dica. Sim. Sim, sim. Ah, queres que passe por aí? Gosto muito. Isso é muito ingrato. Eu sei, mas é aquela que há sempre uma banda que tu recebes. Vocês não têm uma banda preferida? Aquela que. A sério, não? Tenho muitas bandas preferidas. Que é isto? Ai, peraí, não sei, isto é todo um plano do Bruno. Cima, o Bruno fez-me sinal. O Bruno, papeira. O Bruno fez-me sinal para eu fazer isto. Para baixo, portanto. Agora, não vais para cima. Sei lá, boa coisa. Neste momento eu estou cortado do plano porque o Bruno. Sim, Bruno, é só. Diz. Liguei porque a Catarina estava com algum calor. Ah, e então, para. Já recuperar já. Olha esta preocupação, esta preocupação. E mais mau ambiente. Não, já refrescou aqui um bocadinho, já estamos bem. Então não há mais bandas, pronto, é isso? É isso, essa é Mas minha é mais preferida. Metal, é mais. Não, é mais... Isto não, tu já entendi, mas a vossa cena. As vossas referências, não, vai mais. Eu ouço tudo, ouço R&B também, eu ouço tudo. Pois tipo, pois é, tu também. Sei lá, gosto de cenas. Bué de cenas mesmo. Pois, para não estar a dar a mesma resposta. A excluir uma banda ou outra, fazendo a preferência, não é? Escolhendo uma, pode-se dizer que, no geral, eu gosto de músicas que sinta cá ali uma essência genuína e que me faça sentir coisas e que me toque de alguma maneira. Okay. Pronto, é isso. Agora, isso é transversal a qualquer estilo. Aliás, eu não gosto de estereotipar nem de segregar estilos. Quando eu sinto, até pode ser fado, pode ser outra coisa qualquer, o rancho, se eu sentir.
que exemplo, a cena está. Uma banda que eu sinto bem que não percebo nada do que é que eles estão a dizer e provavelmente não sei se estão a dizer coisas verdadeiras é Sigur Rós. Ah, ok, ok, ok. Yeah, e não sei o que é que eles estão a falar, estão a cantar em islandês, estão a cantar. Já ouvi dizer que eles cantam uma coisa que eles próprios inventaram. Que é um dialeto deles. Mas quem inventou isso foi Cocteau Twins, é que inventou um dialeto. Gosto de Cocteau Twins, gosto muito de música dos anos 80. É muito bom. Música dos anos 80, coisas muito boas. Música da Fora ID, Fora ID era uma editora que era um selo de qualidade, gosto de ler. Muito bom mesmo. Gosto de fogo, mas é que se eu começasse a dizer era um rolo interminável. Ok. E hip hop, vocês ouvem hip hop? Não me ponhas aqui. Não, não, só a perguntar. Eu pensava que tu ias perguntar isso. Não. Ouves hip hop ou só R&B? Sim. Não. O que é que ouves de hip hop? Eu faço esta pergunta a toda a gente, mas. Vai lá, vai lá. O que é que costumas ouvir? Do hip hop antigo. Estás a ver? Ok, fixe. Sim. Eminem. Ok. Adoro Eminem. Ok, fixe. Eu sou um bocado do hip hop antigo, não estou muito dentro do que é que isso se faz. É. Não, mas fala do antigo, fala mesmo do antigo, porque eu também não gosto muito de ser. Sim. Mas falando do recente, eu ouvi um bocado cenas um bocado underground. O meu namorado é do Porto e eles lá fazem. Gosto nota nada, ele não tem sotaque nenhum. Eu gosto muito do hip hop lá do norte, não sei se tem uma essência diferente, não sei se é do. Okay. Mas que é do género Mind the Gap? É do sotaque. É do antigo. Dilema, sim, se calhar, sim. Ok. Mais, não sei o quê. Pronto. Nice. E nós tínhamos uns amigos que tinham um projeto muito giro de hip hop que eu gostava muito. Como é que se chamava? Conta lá. Não me estou a lembrar agora, que é uma estupidez. E precisamos de uma da cábula, né? Halloween é bom. Muito. Eu acho que o doutor deu-me drunfos. Sim, eu sou ali das zonas de Odivelas, portanto isso para mim pesa muito. Odivelas. Foi o Halloween que aquela música do com o público. Sim, aquela é música o Halloween, que tu disseste, é? Sim, exato. Já viram? Com o Público Correia, o Sam Malone. Já viste a música? O Halloween com o Sam Malone. Está muito gira. Vamos já para casa. O Sam Malone, e esta agora vai ser mesmo patufa. O Sam Malone é tipo Bruce Springsteen português. Não é? Caching! Não é? Não é? Working class. O Bruno está aqui a inventar todo um. Ou todo um novo ângulo, não é? Estamos um bocadinho escuros. Muito bem, muito bem. Muito bem. Bom, se tiverem mais algumas perguntas para a Zanar Chicks. Não, agora já está aqui. Aproveita. Faz lá essa troca. Olha, isto. Tantos meios técnicos. Nós, cada programa inovamos mais um bocadinho. Exato, mais um bocadinho. Sim. Está com uma grande qualidade. Isto é material para Oscar, claramente. Claro. Estamos a trabalhar para isso. Não fomos nós que dissemos isso. Atenção. Exatamente. Não fomos nós que exatamente. Foi a Catarina. E a Catarina diz nesta área. Exato. Exatamente. São perguntas. Sim, malta. Façam perguntas. Estamos. Essa cena parece o Mirk. Ah, sim, não, é parecido, mas não. Olha que não, algumas não. Pessoas que estão a ver-nos não sabem o que é o Mirk. O que Mirk, é o Mirk? Nós falámos sobre isso na semana passada. Tu não sabes o que é o Mirk? Sabes o que é o Mirk? O IRC? O IRC, sim. Vamos ter problemas aqui. Sim. Ok, problemas já não é muito bom. Porque ela é mais nova, não é? Tu és mais nova. Mas espera. Sim, é tipo um shot. Mais ou menos. Tu és da geração dela. Sim. Era diferente, tipo o AIOU. Não, isso era com pessoas bué diferentes. Não. Tinhas vários. Desculpem lá. É assim, a Ana não sabia quem era o Kit. Kit e amigão, vem-me pegar. A Ana? Michael Knight. A Ana. Que... Isto são problemas fraturantes de uma banda. Estas merdas podem acabar com as bandas. Com bandas. Séries de infância. Não, não são também. São problemas graves mesmo. Então, mas há aqui um choque geracional? Estou a perceber que sim. Estou a perceber que então, sim. Então... Eu não sabia que por exemplo, a Rita não sabia o que era o IRC. Não sabia? Epá, eu também só sabia porque que era o. Não, exato, era quase isso. Era quase não isso. Era um chat, tinhas vários chat, canais. Sim, por exemplo, podias ter o canal Anarchics e a malta que curtia da Anarchics juntava-se todo no imagina, canal é e falavam espécie... lá. E depois tu podias falar com uma pessoa individualmente. Tinhas privates ou abertos. Já não. Sim, lembro-me. Yeah. É o IOU tipo já não é a minha cena. Isso é um bocado shady. Para mim, o IOU toma canto de Catarina. Super guararé. Eu não sei do nome. Sim, mas era uma beca shady. Era uma beca posso dizer uma coisa muito linda a propósito dos Generation Gaps da nossa banda? É que há uma coisa que é uma linguagem universal. Que é a música. Transcende idades, transcende culturas, transcende sexos. Sexos. Transcende isso tudo. E é um lugar onde a gente se entende. Exato. Perfeito. Podemos acabar. Vocês também não sentem que esse, tá que esse gap. Vos aproxima. Por favor, diz-vos aproxima. Isso ficava tão bem agora. Sim, o que é que ias dizer? É engraçado. Era isso que ias dizer, não era? É engraçado. Não, porque assim. Dá uma razão de conversa, não é? Não, e não é só. Ela tem. Elas, a Ana, tem outros. Claro, claro. Tem outras referências, claro que sim. Não é? É.
Exatamente. É extremamente interessante. Sim, desaprendemos, discutimos coisas, é extremamente interessante. Exato. Porque se fôssemos as quatro da mesma idade, tivéssemos as mesmas referências. E tu ser muito mais branco e preto. All the same, não é? Helena não sabia o que é que eram Beyblades. Uau. Okay. É verdade. Mas tu se calhar és muito da minha geração. Ela se calhar tem mais habilidade. Nós aqui também temos um gap. Porque, já perceberam, não é? Vou fazer 26 este mês que vem. Ele é claramente sim, mais velho. Claramente, ele é claramente mais velho. Ele já está quase idoso, não é? Sim, não vamos referir isso. Não. Exato, terceira idade, quase. Não me faça não vamos, sentir mal. Não vamos fazer isso com ele. Sim. Que ele parece mais novo, ainda assim. Pareço? Estou brincando. Está a ficar tímido, olha. Está a ficar vermelhinho. Olha, está a corar, oh, não Marlene. Façam isso, vá lá. Estou a brincar, não, mas sim, continuem. Essa barba é verdadeira. É. Não, isto é, as pessoas dizem que eu descoloro a barba, também é uma realidade. Que pois a minha barba é ruiva, é, exato, e as pessoas gostam de dizer. Bom, nunca percebi muito. Revelaram a tua idade verdadeira, 40 anos. 40, sim. Mas sabes que há muita gente que diz que eu tenho 40 anos. Isto parece incrível. Não, sim. Mas neste meio, te... não, neste meio da Twitch, YouTube e etc., há muita gente parece que diz mais que velho. Eu... Yeah, é bem estranho. Não sei porquê. Pois. Não, porque eu gosto com os putos. Isto é um problema que eu tenho, ok? Eu gosto muito com os putos, tipo, com algumas coisas. E eles dizem que eu sou um velho, basicamente. É isso. Pronto. Deve ser. Porque mesmo assim a nossa geração, a minha e a tu, sim, provavelmente é a mesma, sim, e a mais nova já não tem nada a ver. Então sim, é tipo não, ali não. Um... Sim, é outro é uma gap gigante. Que faz sentido, olha, nós não percebermos. Sim, mas sim, eu também noto isso. Se calhar nós notamos mais diferença passado, vá, 10 anos e nós já notamos alguma diferença entre nós. E a vossa não, para, não, sei lá, 3, 4 anos mais coisa, não, e já não, é não, muita é diferença. Muito maior, não é? Vocês não sentem isso? É muito maior. Por exemplo, se calhar eu dou-me com alguém 10 anos mais velho que eu, mas ainda estamos ali nas mesmas referências. Sim. E vocês, basta a diferença de 3 anos mais novos que vocês. Sim. E já é uma diferença. É mesmo. Parece que o tempo cada vez anda mais rápido. Mais rápido, não é? É porque se calhar houve aquela explosão das novas tecnologias, da internet, sim, isso tudo. Sim. E eu acho que os miúdos hoje em dia. É verdade. Yeah. Era cassete, o vinil, cassete. Não deu 360, deu só 60. Deu só 180, tá bom? Yeah, exato. Digam coisas, amigas. Olá, amigas. Olá, amigas. Olá, boa tarde. Boa noite. Bom, aqui não é Alphanel City. Estamos à espera de perguntas. Pronto, agora estão a falar da idade, não, sim, da agora, idade do, exato, da idade do não Chi. Mas se quiserem, digam então as vossas curiosidades acerca das Anar Chicks. Se não tiverem curiosidades, vamos recordar onde é que as podem ver. Hoje ainda podem ver a Helena a passar som com Noise Dolls, não é assim? Noise Dolls Club. Noise Dolls Club é o nome do projeto que eu tenho com outra amiga minha, que é a Patrícia. E nós costumamos ir passar som ao Sabotage quase todos os meses ou todos os meses. Uhum. E às vezes vemos outros sítios, não somos exclusivas, mas este mês calha hoje. Sabotage, somos felizes. Este mês calha hoje. Né? Este mês calha hoje. E hoje se calhar a Patrícia vai, por acaso, infelizmente, se calhar não vai estar lá muito tempo, porque está com uma situação profissional pelo meio, porque a Patrícia também faz outras coisas na vida. Claro. É uma maquilhadora espetacular. Portanto, hoje vou estar em modo Noise Doll Club. Noise Doll Club. A aguentar, exato. E vou ter o meu amigo Nuno Rabino comigo, ali nos sons, na cabine, na nave espacial. Portanto, vai ser uma noite gira. Okay. Começa por Malta. Volta da meia-noite e tal, depois do concerto Theodore, e vai até às 6 da manhã. Portanto, apareça no Sabotage. Ainda por cima, não me peçam discos pedidos, por amor de Deus. há muito a ser. Ah, pessoal pede muito disco. Não, eu vou esclarecer uma coisa em relação a isso. Quando são coisas que eu acho que fazem sentido no DJ set e que acho que vai fazer sentido na sala, pá, eu passo. Agora, pá, não. E com a tua lógica, e com a minha, sim, exatamente. Não é? Agora, quando pensam, imagina coisas, que não tem nada. Imagina, ela está a tocar punk, ela vai, toca aqui em Barreiros. Exato, não é impossível fazer aquilo. Já aconteceu, pronto. A cena das nossas noites é que acontecem coisas muito inesperadas, mas às vezes não faz mesmo muito sentido. Mas nós não é por má vontade, outras vezes também é mesmo por a falta de recursos em termos de não termos lá as faixas. Exato. Que já me aconteceu, sim, chegaram lá a dizer, passa não sei o que, eu digo, pá, fogo, era mesmo bom, mas não tenho. Exato. E fico, depois vou buscar e tal. Depois digo, para a próxima, vem cá, pá, mês que vem, a gente passa. Portanto, podem depois ver então o DJ set da a Helena, vai estar no Sabotage. Se quiserem, amanhã é feriado, portanto, passem por lá, divirtam-se. Anar Chicks. Anar Chicks, 29 de junho. Junho, Sabotage também. É Sabotage em altas aqui. Sim. Carlinhos. Vais-me pagar uma cervejinha ou duas. 29 calha aqui. Sexta, sábado? Penso que é uma sexta-feira. Vou ver. Penso que é um sábado. Há curiosidades, malta? Há perguntas. Temos aqui uma pergunta. E bandas de garagem que as Anar Chicks curtem ou partilhem em palcos que gostariam de destacar na cena nacional? E que não. Pergunta tão má. Não, é má porque é ingrata, porque é há muitas bandas. Há muitas bandas. Há muitas bandas. Ah, pois olha. Bandas não. De garagem. Sim. Aqueles os
Lazy Faithful, uma banda do Porto, são muito bons. São muito bons. E o outro projeto, os Fugly, também é muito fixe. É muito fixe mesmo. Já ouviste já, de certeza. Sim, ouviste comigo. Ok. Sim. Olha, e perguntam também, como é que se sentiram quando passaram pela primeira vez na rádio? Ah, não sei. Epá, ainda não passei. É um feeling bué de giro. Tu já passaste numa outra rádio que agora já não existe. É um feeling bué de giro. É estares no carro e de repente tens a pensar, epá, porquê é que ligaram o nosso CD? Pois, ah, pera, não é o nosso CD, é mesmo a nossa música. É bué de fixe, é uma sensação muito engraçada. Ou então pensarem assim... Pai, está só muito bem. Sou eu. Não, estou a brincar. Não, mas é giro, é muito giro. É muito engraçado. Pronto. E lembram-se? Lembram-se da primeira vez? Não, claro que não. Lembro-me, foi com o Look What You Made Me Do. Mas lembras-te da primeira vez que ouviste uma música tua na rádio? Sim, eu estava na rádio à espera, eu sabia que ia dar. Estava com uma amiga minha no carro, com um grande som, e aquilo começou a bombar e foi uma grande sensação. Qual é que foi a música? Foi aquela The girls are waiting, so come on. Bored, yeah, exatamente. Foi bem difícil. Sabes que na viagem para cá, do concerto de Beja, eu e a Ana viemos ouvir as cenas antigas todas. Mas eu também vinha no carro. Isso é muito bom. Ela estava lá, meu. Eu posso explicar. Eu posso explicar. Foram 2 dias sem dormir. Houve muito rock, houve muita comida boa, houve muito vinho alentejano. E pronto, Olha, Helena, estão a perguntar. Catarina estava a dormir. Estão a perguntar, no Sabotage tipo Beastie Boys? Claro. Oh. Foda-se, claro. Sabotage, não é? Dó? Engraçadinha. Sabotage não só. Peço desculpa para os senhores presentes, mas eu também tenho que abalar. Vamos acabar, vamos terminar. Sim. Vamos terminar. Tenho que abalar. Ela vai ver se mesmo que teve no Alentejo. Olha, sabes o que é que tu precisavas? Era de uma. Como é que era? Pronto. Portanto, quem quiser pode começar a mandar mensagens à Catarina. Exato. Porque ela precisa de uma específica. Precisa de uma queca específica. Mas é específica. Não, era a baladiça, não é? Ai, a baladiça. Foi um conceito muito giro que nos introduziram no Alentejo. É a última que eles bebem antes de bazar, antes de balar. Exatamente. É pá, tão giro. Foi-nos dito. Engraçados. É verdade, foi muito giro. Foi-nos dito, pronto, nós queríamos ir embora e um rapaz, já tipo, já de manhã. É só a baladiça e nós aqui. Nós pensávamos, o que é isso? Essa é a última bebida que levas para cá. Ah, ok, está bem. Pronto. E às vezes estraga tudo. Ali, não. Eu vou te explicar uma coisa. Depois da baladiça, houve torradas no apartamento. Okay. Enquanto ela e a Ana tentavam dormir, eu e esta estávamos a fazer torradas que saíram completamente queimadas, mas não entendendo, mas comemos. Ok, ficámos. Foi muito bom. Oh, Catarina, estás completamente fora de plano. Quer dizer, não sei. Há quem esteja a gostar desse plano específico. mas pronto. Malta, foram os Anarchics hoje aqui connosco. Espero que as sigam. Elas também têm canal de YouTube onde põem os videoclipes. Têm Instagram, têm Facebook. Sigam-nos por lá e comecem a acompanhar esta banda. Sim, nós estamos bastante ativas nas redes sociais. Exatamente, portanto. Mesmo. A culpa é da Rita. A Rita tem o trabalho todo, na verdade. Mas pronto, vale a pena então seguirem-nos e não esqueçam, 29 de junho no Sabotage, de os ver ao vivo. Lá estarão, exatamente. Estão a dizer-vos adeus, chicas guapas. Obrigada por estar desse lado, o público espetacular. Vocês são melhor. É verdade. A bolinha vermelha. É verdade. Muito bem. Bom, não sei se ouviram, mas ela diz que vão no coração. Ouviram, sim, senhor. Eles ouvem tudo. Quanto a nós, próxima quarta-feira estamos cá outra vez com connosco, mais. Nós de volta. Agora é sempre todas as quartas. Fazem cá uma presençazinha. Obrigada a vocês pelo convite, foi um gosto de estar aqui. Obrigada. Ora é essa, Obrigado, nós. Obrigado. Gostaram, obrigado, não é? Obrigado, Tiago. Obrigado, Bruno. Também é uma cena fixe, meu. Ter este programa, estar a mexer com a música. Não desistirem da cena, é muito fixe. Parabéns. Muito obrigado. E obrigada também ao Bruno, que é por causa do Bruno e do Rock and Roll. Espera. Os estúdios Rock and Roll são bem da fixe, gostámos muito. Espera. Por acaso o Amo estava muito fixe, gostei muito do meu som, do meu baixo. Bruno, que está ali. Obrigada, Bruno! É graças também ao Rock and Roll que este programa existe, portanto, nós somos a cara do programa, mas existe algum trabalho por trás, não é? E temos um slogan para. Sim, olha para todas as ideias. Um jingle. Pronto. Estamos de volta na próxima quarta-feira, pessoal. Beijinhos, conto tchau, convosco. Pessoal. Beijinhos. Tchau. Adeus.